Olá pessoal, tudo bem com vocês? Você percebeu que o ventilador está mais quente no verão? Hoje vou te ensinar um truque que eu aprendi com o chinês, para deixar seu ambiente mais frescor, geladinho, como um ar-condicionado. A primeira dica, pessoal, você vai precisar de 2 bandetes e um aromatizador de ambiente da sua preferência. É só colocar umas gotinhas assim no bandete, desse jeito, ó. Daí você coloca atrás do ventilador. Vai deixar isso aqui, ó, com um cheirinho mais agradável. E o nosso segundo truque, pega uma vasilha, adicione gotas de essência da sua preferência, e mergulhe uma toalha na água. Você espreme e coloca no ventilador. E dessa forma, o ar do ventilador vai ficar refrigerando, deixando seu ambiente com um ar mais gelado. Esse método é muito econômico. Para deixar um balde com água, sempre é bom, pessoal, deixar no quarto, para essa água, ela vai evaporar e umidificar o ambiente do seu quarto. Coloque uma bacia com água no quarto. Essa dica é simples, que torna menos seco o ar dentro do seu quarto. Enche uma bacia de água e deixa no ambiente. Quanto mais perto da cabeceira da cama, melhor. Ajuda a umidificar o ar e facilita a respiração durante o sono. Mas lembre-se de trocar a água diariamente, tá, pessoal? As mudanças climáticas costumam impactar a nossa saúde. Os baixos níveis de umidade do ar, por exemplo, podem gerar tosse seca, alergia, dores de cabeça. Mas eu tenho certeza que você vai gostar. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Um super beijo para todos vocês. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau.